Mano. Cara, ele é louco de passar um bagulho desse, mas ou ele tem uma melhor, né? Cara, 55% de redução. Mano, 170 de evasão de crítico. Minha plantinha em 4 segundos é. Você já comprou o Gold para cachar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.